Fala pessoal, tudo bem? Vídeozinho rapidinho só para dar um anúncio para vocês, um anúncio muito bom, tá, que a Ubisoft liberou hoje, que a partir do mês que vem vai começar aí, ó, Double Daily Rewards. Isso é muito bom. Pra quem não sabe, é aquela recompensa que a gente pega diária ali, sabe? Pega Potion, pega Boost, pega cartinha, vai ser tudo em dobro. Então a Boost em vez de ser meia hora vai ser 1 hora, as cartinhas a gente ganha 3, vão ganhar 6 cartinhas. E o resto lá das potions e runas aí vai vir em dobro também, tá bem? Isso vai ser durante todo o mês de março. Olha lá, do dia 1 de março até o dia 31. Tá bom? Videozinho rapidinho, só pra vocês aproveitarem a reward. Ver se não deixa de pegar aí, porque é bom pra caramba. Dá uma economizada aí na boost diária que você deixa de gastar, cartinha que você deixa de roletar pra sua hunt, ou até mesmo se você tá guardando essas cartinhas pra algum objetivo, alguma coisa mais pra frente. É bem interessante você. É, aproveitar isso aí, tudo bem? Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, me segue lá no twitch.tv/vda_pedro, pessoal. Tchauzinho aí e até a próxima.